Guess what, bitch? Coronavirus! Turma, fala pra mim, como é que estão vocês? Eu sou o Marrom Bet e segui o canal Nada Pra Fazer. Aí nós estamos aqui hoje, que fazendo um react aí, ó, do coronavírus versus muçulmano. Batalha Cartoon. Acho que é isso que é. O Cartoon, uma coisa assim. Aí nós fizemos um react, aí saiu esse vídeo agora essa semana aí, né? Atrás aí. E aí eu sim vou fazer um react aí reagindo esse vídeo, né? Tô vestido de muçulmano, tô fantasiado muçulmano aí. Muçulmano, não vai ficar brabo, hashtag aí. Não vai me dar o strike aí, hein? Isso aí, Gustavo. Então vai ser o quê? Esse aí ele fez o vídeo baseado no que tá acontecendo agora, né? Que é uma coisa grave, entendeu? É uma coisa grave, tá acontecendo. Esse vírus tá forte, entendeu? Negócio que nós temos que fazer, se cuidar. Né? Nós que somos novos, entendeu? Eu sou meio novo e meio velho. Mas nós que somos, temos bem saúde, então vamos se cuidar e não levar o vírus para sua casa, entendeu? Se tu tem um avôzinho, se tu tem um pai, eu tenho um pai, meu pai é velhinho, tem 82, 83 anos, entendeu? Então eu tenho que me cuidar também, entendeu? Eu tô trabalhando ainda, né? Graças a Deus a gente trabalha para trazer boy para casa, né? Então, aí tudo tem que se cuidar. Chega em casa, tira o sapato. É bom tirar o sapato ou o chinelo, né? Que tá chegando da rua. E chega em casa, lava as mãos. Lava as mãos. Se tu não tem álcool, não tem álcool, pensa bem. Se tu não tem álcool, deve ter um sabão em casa, ou detergente, alguma coisa assim. Pega e lava bem a mão. Lava a mão por dentro, assim, né? Por dentro. Depois lava aqui, ó. Até o cotovelo, assim, ó. Entendeu? Até aqui, assim, ó. Lavando aqui já tá bom. Depois que tu fez isso, lava o rosto, tira as bactérias que tu tá trazendo da rua. Ainda me manda mensagem agora, que coisa. Aí, o que tu faz? É isso aí. Depois, se tu terminou tudo que tem que fazer, não precisa mais sair pra rua, toma um banho, entendeu? Antes de cumprimentar teu filho, eu tenho meu filho é pequeno, né? Então, antes de cumprimentar ele, toma um banho, entendeu? Antes de cumprimentar. Se tu vai ver teu pai, teu avô, assim, cuida, entendeu? Eles não podem também estar andando na rua. Por favor, vocês, senhores de idade, não andem na rua. Se cuidem, por favor, entendeu? Os mercados estão abrindo cedo. Abre quase 7 horas. 7 horas estão abrindo ali, só pra eles comprarem, entendeu? Se cuidem, não pode andar na rua por enquanto, entendeu? Vamos esperar essa crise. Essa crise não, esse vírus morrer de uma vez, entendeu? Cuide, lavem bem as mãos. Como digo, se tu tiver tempo, assim, pegue e compre esse produto aqui, ó. Ó. É um pinho. Pinho é a melhor coisa que tem pra tu limpar a casa, tirar as bactérias, coisa assim, né? Que tu a gente traz da rua, coisa assim, tá entendendo? Etc, né? Tipo, bactéria tu trouxe da rua, pode. Tem uns que falam que tu traz, que vem, tipo, no, até na sola do sapato, tem uns que falam, né? Não sei se é boato, se é verdade, se é uns que falam que sim e outros falam que não. Aí é bom, né, tu pegar esse produto e dar uma limpada na casa também, né? Se tu tiver tempo. Ou tu pega esse outro produto aqui, ó. Esse produto também aqui, ó. Esse sabonete aqui é bom. É o Protex. É bom, ele é antibacteriano, entendeu? É bom tu pegar ele, como digo. Se tu não tem dinheiro pra comprar um álcool, assim, compra ele, lava bem as mãos, né? Lava por dentro os dedos. Depois lava aqui, ó. Lava aqui, ó. Lava aqui até o cotovelo, assim, pra tirar bem a bactéria. Depois lava o rosto, meu. Mas não se esqueça, né? Não se esqueça. Vamos se cuidar, povo. Vamos se cuidar, Brasil. Olha que. Por quê? Você tá forte, vírus, meu. Vamos se cuidar. Não precisa. Se tu não tem nada pra fazer na rua, tu não precisa sair, entendeu? Não sai pra bar. Não sai pros amigos. Fazer junção. Sabe o que é junção? Aqui no Rio Grande do Sul nós chamamos de junção. Mas é tipo, se juntar em algum lugar, entendeu? Estou explicando, né? Em aspas. Aí, o quê? Eu vou pedir pra você agora, né? Se inscreva. Se tu tá chegando agora e tá olhando esse vídeo, se inscreve, levando o vídeo. Pega o teu dedo, tá levando o vídeo.
Levantou o vídeo, vai dizer inscreva-se, tu clica ali, aparecer três sininhos. Se tu quiser mais vídeo assim, tu aperta no primeiro sininho que é tudo preto. Aí já era. Se tu quiser só vídeo normal, tu aperta no meio, né? Mas o importante é se inscrever. Deixa o like. É se inscrever, deixar o like, comentar se tu quiser mais vídeo assim. Comenta. Se compartilha nas redes sociais, né? Se tu quiser mandar pro teu avô, pra alguém que precisa saber desse vídeo, assim. Saber, e o vídeo também vai estar, o react vai estar falando sobre o vírus, coisa lá, entendeu? Vocês vão olhar, tá bem bom o vídeo também. Comentem que querem mais vídeo assim, né? De reagindo. É, que mais? E dá o like, cara, dá o like, não tô vendo ninguém, tô vendo um monte de gente aí, tô vendo tudo, tu não deu like ainda, tu deu like, vou esperar. Ai, eu acho que deu até subado. Torceu o pescoço. Tá, já deu like. Valeu. Se inscreva, né? Pede pra alguém se inscrever. Larga lá no Facebook. Larga onde que quiser. Se pode estar tá tranquilo, entendeu? É só aí, gostado. Valeu, né? Eu sou o Marrom Bet. Esse aqui é o canal Nada Pra Fazer. É react aí do muçulmano aí, né? Muçulmano Batalha Capitão. Capitão. Cartoon, eu errei, Cartoon, né? É batalha aí do vírus aí, né? Esse vírus que tá matando os familiares de outras pessoas, senhores de idade, então vamos se cuidar, né? Só aí, gostaria, eu deixei o recado aí pra vocês, muito bom, muito obrigado, né? E use os produtos que são antibacterianos, que é bom, entendeu? É bom tu usar, né? Se tu não tiver álcool. Se tiver álcool em gel, tu lava bem a mão e tá bom. Se tu não tiver, faz isso aí. Ou se tiver um sabão em casa, lava bem as mãos com sabão. Tem também detergente, também funciona. Mas isso aí, valeu, galera. Até a próxima aí. Eu volto no final do vídeo. Valeu. Se cuidem aí. Até daqui a pouco. Né? O tema do vídeo, o que vocês acharam? Bom, né? Um baita rapper aí do coronavírus versus muçulmano, batalha cartoon. É, acho que é isso, né? Eu sempre não sei se é cacton ou cartoon. Ah, então tá. Eu não sei se eu falei certo, mas vamos ver. Né? Esse aí, como isso que eu falei, né, gurizada? Se cuidem, gurizada, valeu. É um videozinho meio sério com um pouquinho de comédia, entendeu? Mas valeu aí, né? Não se esqueçam. Deixem um like, comentem, compartilhem, acionem o sininho e se inscrevem. Se inscrevem, pô. Se inscrevem aí. Eu vejo um monte de gente olhar o vídeo aí, você vai, não sei quantas visualizações e não se inscreve. Ah, aí tu quebra o cara, né? Tu quebra o cara, entendeu? Quebra nós aí, né? Nós que fizemos um vídeo pra vocês aí, trouxemos novidades. Tem que se inscrever. Pede lá pro teu parente também se inscrever. Manda o um vídeo pra ele. Ó, eu não gosto daquela pessoa, vou mandar esse vídeo aqui, palha aqui.
Manda pra ele lá. Aí escreve, bota nos grupos aí do que você. Com certeza todo mundo tem um grupo, né? De família, de trabalho, de. Isso aí, negra. Mas valeu aí, né? Baita vídeo. O react aí pra vocês, né? Do muçulmano. Muçulmano? Paz e amor, muçulmano. Paz e amor. Hashtag pra vocês aí. Muçulmano. Se gostar aí, muçulmano, comenta aí também, muçulmano. Valeu. Se me quiser me convidar aí pra fazer um rapper aí com nós aí, vamos lá no canal do muçulmano. Vai estar na descrição aqui embaixo. Aqui embaixo, descrições. Aí vai estar o canal dele ali, né? É bom vocês ir lá. Ele tem altos rap, cara. Com uns maiores. Com um monte de youtubers, né? Sempre os maiores youtubers ele faz rapper. Ele faz batalha de rap com os youtubers também. Tem isso aí também. Ah, se quiser me convidar, eu tô aceitando, tô aceitando, tô aceitando, tô aceitando. Só me convidar, muçulmano, pode me convidar de cantinho aí, ó, entendeu? Que eu participo aí. É isso aí, valeu, né? Vamos lá, eu vou deixar nas descrições aqui o canal dele, né? Se tu quiser clicar, tu levanta ali também, vai dizer descrições. Aí tu clica ali, tu vai direto lá pro canal dele, lá. Se inscreve lá no canal dele também, lá. Que é um baita canal, cara. É um canal grandão também. E o cara é. O cara tá lá na topo, num dos, ele é um dos topos lá em cima, né? O canal dele é bom. Eu gostei. Eu já olhei todos os vídeos dele. Ele sempre fazendo batalha com os outros YouTube, coisa assim. Muito bom. Mas isso aí, gurizada. Valeu, né? Eu sou o Marrombete e esse aqui é o canal não dá pra fazer. Valeu. React aí. Um react pra vocês aí. Fui. Até a próxima. Fiquem com Deus, né? E vamos se cuidar desse vírus aí. Vamos se cuidar e vamos combater eles juntos, né? E o canal não é pra ver, tá, o canal não é pra fazer, tá aqui pra mim, pra botar uma consciência um pouco no povo aí, né? Valeu, vamos continuar assim. É isso aí, galera. Valeu. Fique com Deus. Até a próxima. Fui! Guess what, bitch?